Olá, meus queridos irmãos e irmãs. Que a graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor do coração de Jesus e a força do Espírito Santo estejam convosco. Hoje, quero levar a você mais uma mensagem especial para que você possa refletir sobre a sua vida, sobre a sua caminhada, que são os propósitos na nossa vida. Você já parou para pensar quais são os seus propósitos para esta vida? Quais são os propósitos de Deus para você? A palavra de Deus no livro de Jeremias, no capítulo 29, versículo 11, diz assim: Bem conheço os desígnios que mantenho para convosco, desígnios de prosperidade e não de calamidade, de vos garantir um futuro e uma esperança. Vós me invocareis e vireis suplicar-me, e eu vos atenderei. Vós me procurareis e me haveis de encontrar, porque de todo o coração me fostes buscar, e eu permitirei que me encontreis. Ora, possamos viver esse tempo de graça de Deus para a nossa vida, um tempo de esperança, como diz o Senhor, e não um tempo de calamidade. São Francisco de Assis, nas suas orações, na sua intimidade com Deus, ele se colocava em oração e dizia: Senhor, o que queres que eu faça? Que possamos fazer o que São Francisco de Assis fazia em suas orações. O nosso silêncio, na intimidade com a palavra de Deus, e poder dizer: Senhor, o que queres que eu faça? Seja na minha casa, na minha família, no meu trabalho, no meu relacionamento com as pessoas, quais são os propósitos de Deus para a minha vida? Quais são os propósitos que eu busco viver a cada momento? O caminho para a realização do propósito de vida não é sempre fácil. Às vezes parece que os outros nos atrapalham mais do que nos ajudam. Mas se aceitamos cada momento como perfeito e se conservamos os olhos abertos para as oportunidades, as portas certas se abrirão no tempo certo e estaremos prontos, diz Deepak Chopra. Que possamos começar, que possamos viver a nossa vida buscando já aqui e agora viver esse propósito que temos. Nós vamos deixando tudo para amanhã, nós vamos procrastinando, nós vamos deixando para o mês que vem, para a semana que vem, para o ano que vem, e aí vamos levando a vida de barriga, vamos vivendo a vida de qualquer jeito e de qualquer maneira. Precisamos viver os propósitos de Deus e os nossos propósitos agora, hoje, começar imediatamente. Quando nós vamos deixando para adiante, nós vamos perdendo tempo. Quantas coisas poderão acontecer hoje na nossa vida e não vão acontecer por quê? Porque temos em nosso coração que vamos iniciar o nosso propósito ou a viver o nosso propósito só a semana que vem. Ora, não perca tempo. Diz Deepak Chopra que às vezes as pessoas nos atrapalham mais do que nos ajudam. E de fato, quantas pessoas que querem o nosso sucesso, a nossa vitória e que lutam conosco, louvado seja Deus. Mas quantas pessoas que tentam puxar o nosso tapete? Quantas pessoas que tentam nos colocar para baixo? Quantas pessoas que vibram pela nossa derrota? Precisamos erguer a nossa cabeça e seguir adiante, viver a nossa vida. E aquelas pessoas que querem nos ajudar a enfrentar as batalhas da vida, louvado seja Deus, vamos em frente. Mas não podemos viver a nossa vida se preocupando com aqueles que não querem a nossa vitória ou o nosso sucesso. E tudo depende de você. As pessoas só vão atingir o nosso coração, seja positivo ou negativamente, na medida em que nós dermos importância a elas. Muitas pessoas vão dizer para você: não faça, não vá, isso não é importante, isso não vai dar certo. Mas você precisa sim acreditar mais em você, na sua capacidade. Pode não ter dado certo para outras pessoas, mas para você pode dar certo. E para isso você precisa lutar, para isso você precisa enfrentar, para isso você precisa ter coragem e determinação
para não perder tempo. E aí você precisa ter claro no seu coração quais são os propósitos de Deus para a sua vida. Quais são os propósitos que você busca viver a cada dia que você é capaz de dar a vida por aquilo que você faz? E o segredo é acreditar. Se você não acreditar em você, as coisas não vão acontecer. Você precisa acreditar mais em você. Você precisa acreditar em Deus e colocar a sua vida nas mãos de Deus. Você precisa ter força, fé e coragem para não desistir e vivenciar aqui e agora o propósito que você tem. Não perder tempo, mas começar imediatamente. Não deixe para amanhã o que você pode fazer hoje. Isso é questão de decisão. Ou você decide agora a fazer aquilo que você precisa fazer, ou senão a sua vida vai sempre a passo de tartaruga. Meus queridos, o relógio não para, o tempo não para. Nós é que paramos e que ficamos acomodados na vida. Ora, quanto mais rápido você fizer aquilo que você tem para fazer, mais rápido serão os resultados. Por isso, não tenha medo. São Paulo, ele nos ensina, tudo posso naquele que me fortalece. E é na graça de Deus, é no amor de Deus que precisamos vivenciar esse tempo. Tempo difícil, mas com a graça de Deus que nos fortalece, que nos anima, que nos impulsiona a viver a nossa fé. Ora, não espere. O tempo nunca será o tempo certo. Se você espera um tempo certo para fazer as coisas, talvez você vá esperar muito tempo. É preciso começar agora. E com o andar da carruagem, as abóboras vão se ajeitando. Com o andar do dia a dia, nós vamos vivendo a nossa vida e as oportunidades surgirão pelo caminho. Mas é preciso, a cada dia, com força, com fé, com coragem, fazer aquilo que nós precisamos fazer, vivenciar os nossos propósitos e não esperar mais. Você já parou para pensar quantas coisas na sua vida não aconteceram porque você esperou demais? Ou talvez você ainda está esperando? Vamos mudar a nossa vida. Vamos ter mais garra, mais coragem, mais determinação para viver a cada momento e com a graça de Deus. Eu sugiro você a pegar um papel, uma caneta, a escrever quais são as prioridades para a sua vida hoje. Quais são as prioridades para a sua vida daqui uma semana? Quais são as prioridades para a sua vida daqui um mês, daqui um ano? Nós precisamos ter planejamento, senão nós vamos vivendo a nossa vida de qualquer jeito. E quando você chegar a 50, a 60, a 70, 80 anos, você vai olhar para trás e vai restar só o cansaço? E você vai dizer, o que eu fiz da minha vida? Você vai encontrar poucas respostas, porque você só trabalhou, você atirou para todos os lados, você fez tudo o que você poderia ter feito, mas você não teve foco, você não teve direção. Felizes daqueles que buscam viver os seus propósitos e os propósitos de Deus para a sua vida, planejando e organizando a sua vida e quem sabe daqui a algum tempo vão olhar para trás e vão poder dizer, valeu a pena. Valeu a pena cada sacrifício, valeu a pena as lágrimas, a dor, o sofrimento, tudo valeu a pena porque tudo foi conquistado, foi lutado, foi enfrentado, foi pensado e a graça de Deus sobre a nossa vida, sobre o nosso coração. É preciso viver os propósitos que temos em nosso coração. É preciso elevar ao Senhor a nossa oração e viver os propósitos de Deus para a nossa vida. São os propósitos humanos que estão dentro de nós e os propósitos divinos que vêm de Deus. E quando esses dois se encontram, se torna mais sublime, mais divino. E com a graça de Deus, como dizia São Paulo, tudo posso naquele que me fortalece. Eu desejo que você possa olhar mais para a sua vida, para os seus sonhos, para as suas metas, seus objetivos, de fato os propósitos que você precisa viver, para conforme diz o livro de Jeremias, para que tenhamos prosperidade e não calamidade.
e que a nossa vida ela esteja nas mãos do Senhor. Madre Teresa de Calcutá, hoje santa, ela dizia: você tem que fazer seu trabalho como se tudo dependesse de você. Então, entregue o resto para Deus. Tudo que depende de você, faça. Faça tudo aquilo que é possível. E deixe que o impossível Deus realize. Pense nessas palavras na sua vida. Tenha rumo, direção, foco, objetivo. Pense naquilo que você precisa fazer e não deixe para amanhã, porque amanhã pode ser tarde demais. É preciso fazer hoje. A vida é muito breve e precisamos viver esse propósito hoje, aqui e agora, esse tempo que o Senhor nos dá para vivermos cada momento. Que a sua vida seja uma grande bênção de Deus e que daqui a algum tempo você possa proclamar: eu sou feliz porque eu vivi os meus propósitos e os propósitos de Deus para a minha vida. Que Deus te abençoe, que Deus te proteja, que Deus derrama as bênçãos e as graças do céu sobre a sua vida. Faça aquilo que só depende de você e deixe que Deus faça o resto. Deus vai abençoar os teus propósitos, mas não espere. Comece agora a fazer aquilo que depende de você e sucesso na vida, porque a graça de Deus está sobre nós. Assim seja. Amém. Gostou dessa mensagem? Curta e compartilhe com seus amigos e familiares. Compartilhe também o meu canal do YouTube para outras pessoas, para que elas possam curtir e receber também as minhas mensagens. Deus te abençoe. Ah, e não esqueça, viva os seus propósitos e os propósitos de Deus para a sua vida.